Olá, amigos do meu canal no YouTube. Eu sou o professor Demóclis Rocha e neste vídeo apresentarei uma questão sobre porcentagem. Dê a taxa percentual que representa a parte colorida de verde de cada figura. Nesta figura, nós temos quantas linhas? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 linhas. Cada linha tem quantos quadradinhos? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, nós temos 10 linhas, cada linha tem 10 quadradinhos. No total, quantos quadradinhos nós temos aqui? Você vai dizer, professor, temos 100 quadradinhos. Muito bem, temos 100 quadradinhos na figura. Agora, vamos contar quantos quadradinhos verdes a gente tem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25 quadradinhos verdes. Então, no total, existem 100 quadradinhos, dos quais 25 são verdes. Então, nós podemos escrever uma fração que corresponde à parte pintada de verde da figura. Essa fração vai ter denominador quanto? Denominador 100, pois no total existem 100 quadradinhos na figura. Quantos quadradinhos são verdes? A gente contou. Existem 25 quadradinhos verdes. Então, a fração que corresponde à parte pintada de verde nesta figura é a fração 25 centésimos. Mas ele pediu a taxa percentual. Neste caso é muito fácil, pois o denominador que nós temos aqui é 100. Quando o denominador é 100, a fração já está pronta para que a gente possa escrever na forma de taxa percentual. Basta escrever o numerador, que no caso é 25, e colocar o símbolo de porcentagem. 25 centésimos é o mesmo que 25%. Nós podemos até dizer que 25% dessa figura está pintada de verde. Vamos passar agora para a próxima figura. Pronto! Nesta figura nós temos um círculo e a parte pintada de verde está associada a um ângulo cuja medida é 270 graus. Se o ângulo fosse de 360 graus, nós teríamos o todo do círculo pintado. Se o ângulo fosse de 360 graus, nós teríamos uma correspondência com 100% da figura pintada. Mas nós temos apenas um ângulo de 270 graus. Pela maneira que eu já estou organizando aqui os cálculos, você percebe que eu vou utilizar regra de 3, né? 360 graus é um ângulo que corresponderia ali à figura completamente pintada de verde, ou seja, a 100% da figura pintada de verde. Mas eu tenho apenas 270 graus. Então, 270 graus corresponde, digamos, a x%. Corresponde a quanto, né? Vamos determinar utilizando aqui regra de 3. Como é que funciona, professor? Como é que eu calculo uma porcentagem utilizando regra de 3? É muito fácil. Basta multiplicar em cruz e igualar os produtos. Por exemplo, você vai ter aqui, ó, 360 vezes x. Eu vou trabalhar apenas com os valores numéricos. Então, eu vou escrever aqui, ó, 360 vezes x é a mesma coisa que 360x, tá? Igual a quanto? 270 vezes 100. Então, a gente multiplica em cruz e iguala os resultados. 360 vezes x igual a 270 vezes 100. 360x aqui eu vou repetir. Agora aqui, ó, quando eu multiplico 270 por 100, é muito fácil. É só acrescentar dois zerinhos aqui ao 270. Então, 270 eu coloco mais dois zerinhos aqui. Vira que número? 27.000. Agora, o 360 está multiplicando x, ele passa para o outro lado, dividindo o 27.000. Então, a gente escreve aqui uma fração. Essa fração a gente pode simplificar cortando esse zerinho e o zerinho correspondente aqui. Então, para calcular a porcentagem, eu tenho que dividir 2.700 por 36. Vamos fazer essa conta bem aqui? Prontinho.
2.700 dividido por 36 dá 75. Então, se 360 graus corresponde à figura completamente pintada, ou seja, corresponde a 100%, 270 graus corresponde a 75%. A resposta desse segundo item é 75%. Nesta figura, podemos dizer que 75% da sua área foi pintada de verde. Se você gostou deste vídeo, não esqueça de deixar o seu like e compartilhá-lo com seus amigos. Você também pode deixar nos comentários uma carinha sorrindo se você entendeu tudo direitinho. A gente fica por aqui. Um abraço e até a próxima. Tchau!